E aí, galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu trago aqui, galera, mais um vídeo, calma, mais um vídeo do que, mano? Mais um vídeo aqui de Obrócolis, mano. E hoje, galera, estamos aqui no que, mano? No Minigames of Hell, que é o novo jogo que foi desenvolvido pelo PVM Lucas, mano. Então, se você gostou desse vídeo, já se inscreve no canal se você não for inscrito, mano. Já deixa o like nesse vídeo que você vai estar me ajudando bastante, beleza? Então, vamos, que você vai me ajudar demais, mano. Então, galera, quem é o PVM, mano? O PVM, ele é o criador do BBB do Roblox, tá? E ele também criou outros jogos e etc, mano. E, mano, esse Minigames of Hell, ele é basicamente um jogo com vários minigames. É, corredor, tower, eliminação, etc. Tem vários minigames que eu vou tentar mostrar pra vocês aqui, principalmente em vídeo, mano. O jogo tá muito legal e lembrando, mano, o nome do jogo tá sempre aí na descrição, beleza? Então quem perguntar o nome do jogo aí nos comentários vai estar na descrição. Então vamos que vamos, olha. Acho que em todo vídeo eu coloco o nome do jogo, né, galera? Isso daí ajuda bastante vocês. Então vamos que vamos, velho. Ó. O passeio do faro. Ó, vamos pra esquerda ou pra direita? Vamos pra esquerda, né, campeão? Vamos pra esquerda, né, campeão? Vamos que vamos, beleza. Aí se a gente completar, galera, a gente faz o seguinte, eu vou dar um pausezão bem rápido que vai ser pra mostrar pra você algum outro minigame, pode ser? Aí fica muito mais massa, beleza? Vamos que vamos. Mano, jogar com amigos, tem um modo que eu tenho que mostrar pra vocês que vai ficar pra outro vídeo, mano, que é o modo eliminação. É um modo que se você for jogar com os amigos, mano, vai ser fera. Aí, vamos dar aqui, ó. E pim, foi, galera, primeiro lugar. Então, vamos aqui pro próximo modo. Ó, galera, tá quase vindo aqui o próximo modo e vamos que vamos, velho. Vamos lá, vamos o drop. Drop o corredor. Ah, o drop, porque o corredor já foi, mano. Vamos drop, que ele é basicamente, galera, isso aqui a gente tem que descer, mano. Vocês vão ver como funciona, velho. Nossa, deu até uma bugada quando eu fui falar logo no começo, ó. Eu tô com 500 gemas, que é isso? Você precisa descer até a saída. Só faltou um botão de espectar. Ô, PVM, mano, se você estiver vendo o vídeo, velho, você tá ligado que a gente é bem amigo, né? Ah, nossa, mano. Coloca o botão de espectar, mano, que você vai estar ajudando bastante, porque aí, ó, vai ajudar bastante o botão de espectar, beleza? Tamo junto, PVM, tamo junto, cara, tamo junto, vai, vai, da hora, o que vamos. Mano, pensa num joguinho massa, velho, é um joguinho massa. Calma aí, aqui tem outro laser, né? Tem, o problema é que tá muito claro, velho. Oh, nossa, mas esse aqui tem que descer, galera, ele é mão da hora também, mano. Nossa senhora, velho. Eu vou tentar ficar mal. Nossa, mano, muito massa esse. Calma. Coloca a câmera mais aqui. Perere pão duro. Aí sim, rapaziada. Calma, a gente tem que vir pra cá agora. Boa. Vamos vir aqui, ó. Passa. Opa, dá pra gente pular direto pra lá? Não vai dar, galera. Não vai dar. Nossa, mano, tem que passar pra aqui, ó. Nossa, mó difícil. Esse aqui a gente tem que fazer assim, ó. Calma. Boa. Nossa, mas esse aqui tem que... Nossa, mano. Olha que da hora. Ué, essa fase aqui eu não peguei ainda não, mano. Esse do drop. Tá, vamos descer aqui. Boa, meu garoto. Esse daqui eu já peguei. Eu lembro, eu tenho certeza. Eu lembro, mano. Porque eu também joguei com esse modo aqui. Acho que a primeira vez que eu joguei foi lá no canal do Dudu, mano. Eu joguei lá e foi lá que eu conheci. Acho que foi a primeira vez que eu joguei, mano. Fiquei 10 minutos lá trocando, jogando, velho. Calma. Esse aqui é o quê? Por dentro, né? Então vamos que vamos. Vamos descendo aqui, ó. Embrasadamente. Só vim reto. Velho. Ô, PVM, você tá trolando, né, parceiro? Olha. Meu Deus do céu, PVM. Cara, meu Deus do céu. Olha a trollagem que o cara faz, mano. O cara não deixa a pessoa pular. Aqui. Ah, velho, olha isso! Meu Deus do céu, cara! Ô, trollou, mano, trollou. Pera aí, mano. Vou tentar chegar lá embaixo de novo e daí a gente já volta, beleza? Então, já volto. Galera, eu descobri um jeito aqui bem louco, mano. O que a gente pode fazer? A gente chega bem aqui na pontinha, ó, e pula aqui. Daí a gente só vai precisar chegar aqui, ó. Uhul! Boa, garoto! Voltamos aqui na fase. Uma antes da gente chegar lá na... Que a gente morreu, né? Infelizmente a gente foi trollado. PVM. Vamos que vamos aqui, ó. Caindo. E essa daqui, galera. Essa aqui que a gente foi trollado, mano. Ah, não. PVM, você tá me trollando. Ah, não, mano. Que é isso? Voltamos aqui, né, meus parceirinhos? Vamos tentar ir direto, mano. Retão, vai.
Ah, velho, tem que dar um pulo, mas como é que eu vou pular, velho? Quase impossível, serão. Papo reto, mano. Tá, galera, eu entendi a manha do gato, mas tem que chegar bem na pontinha ali de cima e dar um pulo. Aqui vocês não podem pular, mano, que vocês pular, vocês vão bater de logo com a cabeça nesse laser, mano. É troll do PVM. Tá, aqui é o quê, galera? Olha, mano, a gente tem que acertar o buraco. Boa, meu garoto. Vamos zerar, é isso mesmo? É isso mesmo? Calma, gente, vamos ter muita calma nessa hora, por quê? Porque se a gente chegar aqui, mano, o que vai acontecer? Não sei, mano. Que? Eu cheguei, mas eu morri? Como assim? Tá, mas eu cheguei, não pode falar nada que eu não cheguei, mas eu cheguei, mano. Que, beleza, vamos pro próximo modo que a gente conseguiu completar esse. Eu vou contar como eu completei, beleza? Tá, galera, vamos que vamos, mano. Próximo mapa, tá, a gente terminou aqui, a gente pegou 100 XP, mas a gente pegou nada de moeda, esse é o problema, né, parceiro? Tá, vamos que vamos, qual será o próximo? Ó, galera, PVM esse daqui, olha, é um dos criadores, porque tem mais de um criador. Vamos pegar esse Tower, mano, o Tower pra vocês verem que é o Tower, mano, a gente já foi no Drop, já fomos no Corredor, e agora a gente vai no Tower. O Corredor foi o primeiro que eu mostrei pra vocês, tá ligado? Vamos que vamos, Tower é a clássica torre, mano, oh yes, vamos lá, galera, vamos que vamos. Embrasando, mano, embrasando, porque aqui a gente é bom, mano, a gente é bom. O modo mais da hora que eu achei, vou ser bem sincero com vocês, foi o de eliminação, galera. Ah, esse daqui é chato de passar, hein, mano. Mano, esse daqui é muito chato de passar. Quando eu tava jogando eliminação com os caras, eu fui eliminado bem nesse, mano, porque, ó, esse daqui é muito chato, a gente tem que ir bem aqui, ó. E ali não dá pra ver muito bem. Que isso, mano? Ô, mano, ali não dá pra ver. Ah, se a gente foi em primeiro... Oh, mano, como é que passa pra lá? Mas tem que vir aqui, isso aí? É, mano, tem que ir bem na ponta. Ah, nossa, mano, eu tô manjando. Mas tem que ir bem na pontinha da Shuriken, mano. Pronto, mas é muito escuro, velho. Que isso, não dá pra ver quase nada. Vamos que vamos, velho. Vamos, que é isso que importa. Vamos, bora. Vamos que vamos, parceirão. Meu parceiro. Vai. Pim, vai, mano. Bora. Vamos que vamos. Pizza. Opa, pizza é muito bem-vindo sempre, né, galera? Aproveita e comenta aí qual é o seu sabor favorito de pizza, velho. Que... Ah, não. Olha o cachorro latindo. Vamos que... Opa, nice! Ui, quase. Boa, mano. Aqui a gente tá bem, velho. Tamo bem. Se eu não me engano, esse aqui... Ah, não. Não completei, mano. Eu lembro que eu não completei. Nossa, velho. Foi muita mancada. Na moral. Acho que eu lembro dessa fase aqui, velho. Pra cima, parceirão. Pra cima. Num campeonato aqui eu não podia dar esse mole, não. Mano, acho que eu vou falar com o Biano pra gente fazer um campeonato sobre isso daqui, mano. Vou organizar direitinho. Beleza. Eu vou aproveitar e vou fazer o meu trabalho, que é fazer a narração, né? Padrão. Vamos tentar fazer o serviço todo profissional, mano. Todo profissional, velho. Vamos que vamos. Só que tem que usar o botão de expectar, né? Porque senão a gente não consegue fazer a competição. Vamos. Boa. Beleza. Aqui. Vamos. Será que tem como ter... Ah, não tem como ter o Shift P, mano. Nossa, mano, isso aqui é difícil, hein? Aí, boa. Tá. É, não é tão difícil. A gente vai passando tranquilamente, galera, e conseguimos completar a torre. A gente completou todos, né? Todos. É, foi todos. Aquele último lá, o Coisa falou que não contou, mas eu cheguei no final. Isso aí é importante, galera. Completamos aqui a última fase e foi isso, galera. Então... Muito obrigado por quem assistiu esse vídeo até o final. Eu vou estar trazendo mais vídeos sobre esse jogo aqui, que tá incrível, mano. Então, muito obrigado por quem assistiu até o final. Valeu, até mais e tchau. Fala, fui. Tchau.